Nossa, véi! Quase, véi! O cara faz dar controlar a multidão de tudo, pô. Wesley, mano. Bora, Wesley, vira o time, filho. Vai te ligando aí que eu vou te ligar os caras aqui dentro. Pra apertar a munição no final do vídeo. Agora eu tô gravando essa parte, ô Brito. Aquela vez eu não tava, velho. Eu acho que nós morreu demais aquela parte aí no, na parte da fuga. Aí não pegou, aí é o C, velho. Aí eu viajando. Que doido, velho. Cara atrás dele. Dá pra ver daqui certinho. Aí dá um tiro aí, ué, velho, tá? Tem tirada boa. Ô, tia, joelho aí, tia. Bora. Dá um tiro aí, cara. Não, velho, que doido. Você tá agachado no chão, Brito. Nunca vi o cara do GTA agachado. A multidão, a multidão, ó. Matou um cara correndo aí, ó. Tá furando. Vamos te matar. Bom, morre. Ó o louco no fodendo. Agora, meu querido. Agora é bazuca neles. Bazuca? Bazuca, RPG, tudo que explode, bomba. Nossa, quando eu comprei e fuga pela esquerda, mas ainda vai correndo pela esquerda de a pé. Eita! Bazuca aí, galera.
Nossa, eu quase subo. Nossa, velho. Tô quase morrendo, porra. Virei agora. Bora. Quase morri, velho. Tô sem sangue pra recuperar e agora tô fodido. Ah, velho. Os policiais aparecendo no meio da rua. Descendo aí, galera, vamos descendo. Nossa, velho, atrás, galera, atrás, vou morrer, puta que pariu. Pode ir? Pode descer, desce correndo, desce lugar, desce cidadão, bora. Eu fui atrás que eu vou descendo aqui, ó. Bora. Nossa, velho, eu fui pro pó, velho, duas vezes. Fui pro vermelho mesmo, velho. Bora, galera. Corre. Caralho, velho. Pegou no C, pretinho? Putz, velho. Pirei. Que doido. Olha o que é Sebastião. Atrás, galera, atrás. Nossa. Putz, velho, tô quase morrendo, velho. Mata esses policiais aí na frente aí. Nossa, agora na fuga eu não sei se aguenta não, filho, né? Tem que voar pra longe. Caralho. Tem nada não, pá? Tem nada, filho, só colete. Colete eu tenho. Peraí, vamos esperar o sangue recuperar aí, velho. Não tem tempo mesmo. Tá subindo. Tem colete ali no chão, ó, velho. Pera aí que eu vou destruir um. Explodiu? Explodi. Pera aí pra nós sair juntos. Tá de boa, tô esperando. Bora. Aí, Wesley. Subindo aqui. Aí, Wesley tá parado. Bora, Wesley. Ó o outro. Vou tocar direitão sem dó com o mesmo? Não, é direito. Pega um carro. Pela direita aqui, ó. Que carro, Wesley? Larga de ser louco, velho. Como é que você vai pular no precipício de carro lá, velho? Aquela montanha lá. A gente faz a merda ali não, pô? Não. Tamo aí, ó. Autopista. Nossa. Jogo nitro. Nitro ligadão. Só ter cuidado com os homens, galera. Nossa, eu vi o gritão caindo. Ah, porra! Ai! E a moto subiu. Ah, tem aqui, ó. Ô, tem barreira à frente, hein? Caiu, velho. Ah, velho! Ah!